Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Solzinho quente por aqui, gente. Começando mais um vídeo aqui pro canal, né? Hoje já tô aqui na correria, fazendo meus trabalhinhos de hoje, né? Já fui na horta e molhei lá de manhã, porque ontem não deu tempo fazer à tarde, né? Aí tô aqui na correria porque hoje nós estamos começando a obra da nossa casa. Tão sonhada casa, né? Tô com pedreiro, tô ali na correria fazendo almoço, cuidando dos bichos aqui, né? Das galinhas, hortas, essas coisas. E aí tô assim só passando pra falar pra vocês desse grande sonho que hoje, né, começa aí a se tornar real. E tornar concreto, né? Porque graças a Deus, a torcida de vocês, isso é muito importante para nós, né? E estamos aqui. Tô ali fazendo o almoço, que daqui a pouquinho eles chegam para almoçar. E aí, quando for mais tarde, eu vou lá para mostrar para vocês, tá bom? Um pouquinho do nosso dia, do nosso primeiro dia de obra da construção, tá joia? Então é isso. Então, vamos lá, minha mãe tá ali nos trabalhinhos dela. Mostro para vocês depois um pouquinho também, tá bom? Então é isso, gente. Tô feliz, sim. Graças a Deus a gente tá conseguindo aos pouquinhos, né, realizar aí os nossos projetos com a graça de Deus. Gente, como eu disse para vocês, né, a gente tá aqui, eu tô aqui adiantando o almoço já, né? Hoje os pedreiros estão aqui começando a construção da nossa casa, né? Começando os alicerces e tá uma correria só, mas a gente precisa começar, né? E aí, tô aqui, olha, fazendo o almoço. Já pus uma carne ali pra cozinhar. Agora tô pondo o arroz aqui. E o feijão já tá cozido. Então, fazer tudo aqui hoje no fogão a lenha, né? Tá uma comidinha bem saborosa, bem gostosa pra nós. Então é isso, vou mostrando pra vocês. Depois eu vou lá gravar um pouquinho, né, do começo lá da obra, tá bom? Uma panela para esquentar aqui para pôr um macarrão também, gente, para fazer. Agora eu vou dar uma olhadinha na panela aqui, na carne que eu já pus, né? Tirei aqui do fogo para dar uma olhadinha. Olha, gente, a carne já tá cozida, só que eu vou pôr aqui, né, de volta, porque eu vou pôr uns pedaços de mandioca junto, né? Olha o arroz. Vou pôr mais água aqui. Macarrãozinho já tá fervendo, daqui a pouquinho tá pronto também, né? Agora eu vou pôr a mandioca ali na carne.
Então, gente, o macarrão já juntou. E agora eu vou fazer esse tempero, né? Com o macarrão. Olha, eu vou fazer ele assim, com banha de porco, né? Olha aqui o que eu cortei, tomatinho lá da horta. E vou fazer ele também com açafrão. Vou jogar aqui esse tempero, olha, pra fazer aqui o molho. O sal no final e também vou passar o sal com alho, né? Olha, não vou pôr muito sal não, né? Comida salgada já não serve, não é muito boa, né, gente? Pensa aqui no cheiro que tá isso aqui agora, olha. Molhinho todo delicioso pra fazer o macarrãozinho. Só peguei um pouquinho de água agora, gente. Eu vou deixar secar um pouquinho esse molho aqui, né? E já vou jogar o macarrão, que já tá aqui ferventado, olha. Bom demais, né? Olha o arrozinho aqui, olha. A cenoura. A carne tá ali já quase pronta com mandioca. Feijão também já tá cozinhando, já tá esquentando, né? Então é isso. E assim ficou, gente. Olha o almocinho de hoje, que delícia, né? Olha, arrozinho, macarrão, carne com mandioca, uma saladinha aqui de tomate com alface, e aqui também tá o feijão, olha. Tudo prontinho, daqui a pouco o pessoal chega para almoçar. Tá certo? Olha só que delícia. Né? Muito bom isso aqui, olha. A carne cozinhou aqui. Chegou a derreter. Não vou jogar muito tempero verde, né? Porque vai que alguém não goste. Então, tem que ser bem pouquinho mesmo a cebolinha. Então, é isso. Thank you.
Então, pessoal, voltando aqui, né, para finalizar o nosso vídeo de hoje, aí, o início da nossa construção. É, final do dia, né, foi uma correria muito grande agora à tarde, né, para terminar lá, de fazer as coisas, e aí eu acabei cansando. Cheguei, fui arrumar umas coisas aqui ainda, cuidar dos animais, né? E acabou que só agora eu parei aqui para me despedir de vocês. A minha mãe já foi descansar, gente, já tá dormindo. O Deus também, por isso que eu tô aqui finalizando com vocês esse nosso vídeo de hoje. Viu? Espero que vocês gostem aí do nosso conteúdo, que curtam, que compartilhem. E quero aqui agradecer a todos vocês, né, pela presença, a todos vocês aí, meus seguidores de mais tempo, né, que estão aí desde o início do canal. E a você também que está chegando agora. Seja bem-vindo, viu? Bem-vinda. Eu espero que vocês gostem aí do nosso trabalho. E é assim, a nossa construção lá vai seguir durante essa semana. E vou estar gravando, né? Amanhã, depois aí que eu estiver gravando, vou fazer com minha mãe, tá bom? Ela está bem, graças a Deus, viu, gente? Não se preocupem, já fui descansar porque já tá um pouquinho tarde, né? E aí a gente grava aí outro dia, tá bom? Então, olha, vou ficando por aqui. Beijão para todos, fiquem com Deus, viu? E até o próximo trabalho que já está aí também, para começar amanhã, tá joia? Espero que vocês gostem do nosso conteúdo. Tchauzinho e até o próximo.